Fábrica Guararapes encerra atividades em Fortaleza e demite 2 mil funcionários. Gigante do setor têxtil no Ceará vai continuar com operações no Rio Grande do Norte. O Grupo Guararapes, controladora das lojas Riachuelo em Fortaleza, encerrou suas atividades. Cerca de 2 mil funcionários foram oficialmente comunicados nesta terça-feira, 10 de janeiro de 2023. O Grupo Guararapes informou em nota que vai centralizar a produção em Natal, no Rio Grande do Norte. A decisão, de acordo com a empresa, faz parte do planejamento estratégico da companhia com foco em otimizar a operação fabril para intensificar eficiência, competitividade e diversificação de produtos. Ainda segundo o grupo, o modelo de negócio integrado do grupo permanece inalterado, preservando a cadeia de fornecimento nacional. O Grupo Guararapes afirmou ainda que todos afetados pelo fechamento da empresa em Fortaleza recebem assistência e um pacote extra para auxiliar nesse período. A todos foi oferecido a extensão do plano de saúde pelo dobro do aviso prévio e o valor de meio piso salarial. As máquinas de costura industrial foram doadas às costureiras e aos demais foi fornecido um adicional de mais um salário, afirmou, em nota, a empresa.